Salve, salve rapaziada do canal Apaixonados por Som Automotivo Rebaixados. Então, como muita gente aí já sabe, eu tenho um Voyage quadrado, né? Recentemente eu montei um som nele e postei alguns vídeos aí. Semana passada eu postei um vídeo, já tá com quase 30 mil acessos aí. E muita gente me pergunta nos comentários: mostra o que você tem de som no seu carro, porque muita gente vê só no vídeo aí, não sabe quais são os modos, quais são as baterias. Então hoje eu vou fazer um vídeo mais detalhado aqui para vocês. Meu carro eu tenho 9 pares de 69 94 da Pioneer de 600 watts. Então são 9 em cada porta, 9 nessa porta e 9 naquela porta. São 6 pares de tweeter da Selênio, o ST304, que são aqueles preto da bordinha prata. Eu fui e comprei as capinhas de acrílico. Selênio, JBL, como muitos sabem aí, antigamente era Selênio, hoje em dia já é JBL, mas é a mesma coisa. Então são 969 em cada porta e 6 tweeter em cada porta, e no total dá 1869 94 e 12 tweeter da Selênio ou JBL, como muitos sabem. Para tocar os 69 eu tenho uma banda, uma banda de 2.500, como vocês podem ver aí. Essa banda ela toca em média mais ou menos uns 25, mais ou menos uns 25 69. No meu ela tá para tocar 18, então toca tranquilamente. Aí para tocar os tweeter aqui em cima eu tenho essa Taramps de 400, que ela é 4 canais, toca tranquilamente também os 12 tweeter. Aqui mais embaixo eu tenho essa Rodstar 1600. A minha Rodstar 1600, ela toca os 4 graves, que são... Agora eu vou mostrar para vocês os graves. Aqui do lado eu tenho a usina, que é uma usina de 200 ampere, que é uma fonte muito boa. Eu já usei, gosto muito, recomendo aí pro pessoal que quiser usar. Usina, eu gosto. Aqui mais em cima no meu porta-módulo tem o voltímetro e aqui dentro é isso. Esse daqui é o 308. Eu particularmente gosto muito desse sub, por causa que eu já tive 310, já tive 311. E quando eu comprei, quem é antigo aí no canal sabe que eu já tive... Antigamente eu tinha um som que era só meio for, aí eu usava um par de cara preto 308 no meu carro e o grave era muito forte. Eu já usei um par de 310, um par de 311, e aí quando eu montei um par de 308 no meu carro, o grave mudou muito. Ai, barulharo, ai, becos e vai essa é a hora. Faz o chão, o copo na mão. Quero ver sua bunda no chão, rebolando com o copo na mão. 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 Sacode e balança a bundinha. Ela faz paradinha pra baixo. Ela faz paradinha pra cima. Pra baixo. Pra cima. Pra baixo. Pra cima. Muito grande, tá me dançando todo, galera. Caralho, ela vai no chão arremessando. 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 Outra vez que hoje tá tocando, ele quer ver você. Rebola, oi, vai no chão, com o copo na mão. Quero ver sua bunda no chão. No chão, rebolando com o copo na mão. No chão, rebolando com o copo na mão.